Meus irmãos, eu vou mostrar para vocês um vídeo que parece ser brincadeira. Vocês vão pensar que é fake news. Eu pensei, o próprio Wallace, nosso querido irmão, que mandou essa dica, veteranaço aqui no canal, sempre desperto, somando aqui conosco. Esse canal é feito pela união de todos nós, meus irmãos. E eu não falo isso por demagogia. Se eu dependesse só de mim para fazer o canal, eu já tinha parado há muito tempo. É graças a vocês que apoiam, que assistem, que mandam dicas. A gente é uma família de verdade, então agradeço muito a todos. E vamos conferir aqui a dica que fez até o próprio Wallace duvidar. Eu vou mostrar para vocês primeiro o vídeo e em seguida a gente vai tirar a limpo se é verdade ou não. Vamos lá. Olha só, querido, aqui 10 ônibus que trouxeram presidiários para o Saidão de Carnaval. Os irmãos estão vendo? Esses ônibus aí vieram todos lotados de detentos que estão sendo liberados nesse momento aqui na rodoviária do Plano Piloto para o feriado de Carnaval. E nós já sabemos como a criminalidade está alta, né? Há pouca fiscalização, há pouco policiamento, né? Nós vemos aí feminicídio quase todos os dias, roubos, latrocínios, e infelizmente não há como ter policiamento para um contingente tão grande nas ruas, principalmente no feriado de carnaval, onde é difícil monitorar todo mundo. Então nós sabemos que muitos saem e vão sim aproveitar o pouco tempo do saidão com as suas famílias, mas infelizmente a grande maioria sai mal intencionado, com desafetos, acerto de contas, e aí nós vemos aí o número de mortes altíssimos. Então, queridos, vigie com seus pertences aí nas ruas, com o seu filho, a sua filha, porque não tá fácil. 10 ônibus, queridos, lotados, lotados de detentos para o Saidão de Carnaval, tá? Então que Deus nos guarde, oremos, porque o Senhor é quem nos guarda, e vigiemos. Então assim, meus irmãos, é simplesmente absurdo, é impensável, né? Os caras vão levar, peraí, presos para brincar o carnaval? É sério isso? Estão de brincadeira? Vocês estão de sacanagem? Vamos falar com os donos da verdade, né? A mídia de esquerda, tá aqui, ó, Metrópolis. Saidão. Presos ficarão fora da papuda por 36 dias ao longo de 2024. Segundo a SEAP, a primeira saída temporária de 2024 vai beneficiar 1.853 reeducandos, incluindo 42 mulheres, nessa quinta-feira de 2024. Meus irmãos, parece uma sacanagem, né? Parece uma brincadeira. O que é que isso nos faz pensar? Não parece, tô perguntando a você, não parece que de fato os caras que estão aí no poder estão para representar o crime? São verdadeiros representantes do crime? O que é que eu disse para vocês naquele vídeo que a gente falou sobre a situação do Equador? Eu disse, gente, o Brasil tá pior. A treta que tá acontecendo lá é porque alguém tá tentando dar uma freada no crime organizado. No Brasil eles já tomaram conta. E as atitudes dos nossos líderes, dos nossos manda-chuva, dá força a essa teoria bizarra. Eu quero chamar de teoria bizarra, não quero dizer que isso é verdade, porque é bizarro demais. Agora eu não consigo entender como é que uma pessoa de bem estuda, se arrebenta para conseguir subir na vida e ao chegar lá vai criar benefício para bandido ao invés de criar benefício para a população. Ele vê um bandido como uma vítima da sociedade e vê a vítima como opressora. Você, meu irmão, que saiu lá de baixo também, como eu, que trabalha para conseguir algum conforto, trabalha muito, abre mão de feriados. Vocês mesmos viram aqui quantos anos eu demorei para ir numa praia com meu filho. Por quê? Primeiro, fui cuidar nos estudos. Luxo a gente deixa para depois. E eu acho que é até pecado fazer isso, sabe por quê? Porque a gente não sabe se o dia de amanhã pertence a nós. O futuro pertence a Deus. A nós só foi nos dado o direito de viver o momento, a cada momento. A gente faz planos para o futuro porque a gente é enxerido, não é verdade? Mas a gente vai lutando para conseguir aquele meio, porque é a única forma no Brasil mesmo. E aí, quando consegue, você é classificado por aqueles, né, que também sofreram para chegar onde chegaram, mas parece que não fizeram o caminho da justiça, usaram outro caminho. É como se alguém, sabe, chegasse para esses caras e dissesse: olha, eu vou colocar você lá, eu vou pagar tudo que você precisa, e quando você chegar lá, crie benefícios para mim. E os caras dizem: ok, me parece isso ou não? Olha, presos deixaram a Papuda e outras unidades do sistema prisional do Distrito Federal em 9 saidões em 2024. No total, os detentos ficarão 36 dias fora das grades. Aí esses caras aí no meio tem pessoas que violentaram criança, pessoas que tiraram vida,
ladrões e etc, etc. E aí você tem que ver uma coisa dessa e aguentar, né? Você tem que ver uma coisa dessa e achar bonito. Dá pra acreditar numa coisa dessa, meus irmãos? Vamos lá. No total, os detentos ficarão 36 dias fora das grades. A Vara de Execuções Penais do Distrito Federal, VEPDF, estabeleceu as saídas por portaria. O benefício contempla custodiados que cumprem pena no regime semiaberto e que têm autorização de trabalho externo ou saídas temporárias. Sei, né? Sei. Eu não estou lá para fiscalizar. Será que vai ser assim mesmo? A primeira saída temporária de 2024 vai beneficiar 1.853 reeducandos. É, o cara levar os caras para o carnaval vai reeducar, né? Incluindo 42 mulheres. O saidão será entre quinta-feira, dia 1, a 2 e domingo, 5 do 2. Segundo a Secretaria de Administração Penitenciária do Distrito Federal, SEAP, aquele que não retornar no dia do horário previsto será considerado foragido e poderá perder o direito ao regime semiaberto. É, todos os foragidos do sistema penitenciário do Distrito Federal, inclusive de outras datas, estão listados no site. Qualquer pessoa pode fornecer informações anonimamente sobre custódias pelo telefone da Polícia Federal do Distrito Federal. E aqui encerra a matéria. Então veja, essa matéria aqui em si, ela não está dizendo, deixar bem claro para depois não acusarem a gente de fake news. Ela não está dizendo que esses caras vão para o carnaval de fato. Mas ela está dizendo, né, que existe esse programa do Saidão e que está previsto ser distribuído durante as datas, datas essas que eles não falam, que é para ver também a repercussão que isso vai ter no meio da população. Preste atenção que o sistema é maldoso, ele é maligno, ele faz isso aqui para que o cara que seja bocudo diga, aqui os caras estão sendo liberados pro carnaval, ele diga fake news e venha censurar. Deixa eu deixar bem claro isso aqui. A matéria não está afirmando que eles vão comemorar o carnaval. A matéria está dizendo que tem 36 dias ao longo de 2024, e esses dias quem vai escolher as autoridades que estão aí, né, como o dinossauro, né, esses caras vão dizer quais dias esses caras vão poder ser liberados, o saidão. Então, né, a denúncia do primeiro vídeo não é impossível de acontecer, tá certo? Ela pode acontecer sim, esses caras podem ser liberados para brincar o carnaval. É isso que eu tô passando aqui para vocês, tá certo, meus irmãos? Bem claro, eu não duvido nada que eles estejam sim pensando nisso, afinal de contas, né? Essa é a festa predileta para quem vive no mundo. Carnaval eu não curto, eu não participo, principalmente essa data. Se o Natal a gente já não comemora aqui, imagine, né? Nem Natal nem fim de ano. É uma data normal, data para vender, data para trabalhar, data comum, como qualquer outra. Essas datas não merecem qualquer referência, não merece religiosidade nelas, nenhuma dessas datas. E se o Natal e fim de ano é assim, imagine o carnaval. Então, a maioria de nós não participa disso. Agora, os que são fanáticos por isso, a maioria, né, dessa turma aí que tem essas opções aí, que faz esse tipo de coisa, ama. Também não estou associando, ah, eu vou brincar carnaval, agora eu sou bandido, Davi. Não, não estou dizendo isso. Eu estou dizendo que essa turma aí, você não pode negar isso, tem uma preferência muito grande por essa festividade. Vivem muitos até em função disso, tá certo? Porque quanto mais alienada a pessoa está, mais ela ama essa data. Afinal de contas, são vários dias, né? Tem um incentivo público muito gigantesco, porque se dependesse apenas da iniciativa privada, isso já tinha falido, né? Então é dinheiro dos nossos impostos para bancar essa safadeza, porque é isso mesmo que é essa festa. O cidadão de bem que ainda leva sua família para estar nesse meio aí, realmente tem que mudar muito os seus conceitos, tem que acordar muito. Isso aí não é feito para família, isso é festa da carne, como o nome diz. Aí depois presencia, né, cenas ruins, um cara se pastocando no meio do povo, né, verdadeiros atentados ao pudor, aí fica revoltado. Nossa, o cara não respeitou minha filha, aí quer brigar. Sua filha e você não deveria estar aí. Se você é um cidadão de bem, sua filha e você não deveria estar aí. Eu não passo pano para ninguém, meu irmão. A verdade é essa. De respeito, mas você tá errado se você participa disso. E aí, né, como eu já falei em outros vídeos, não é que a gente seja maldoso, não é que a gente seja de direita, é a realidade. As decisões que os nossos líderes têm tomado não parecem ser de cidadãos de bem. A grande verdade é essa, não parece, não tem como ser de cidadãos de bem. Eu fico realmente muito triste, meus irmãos, vendo isso, porque a gente sabe onde isso vai dar, né? A gente sabe o que é que isso significa, né? É a venezuelização do Brasil a todo vapor. E o pior ano desses caras provavelmente será 2024. Porque em 25 os caras já começam a pensar em reeleição. Mas o 24, o que tem de colocar de mazela, os caras vão massacrar de verdade o povo. Ainda mais com os poderosos no Olimpo que estão hoje. O próprio advogado, o dinossauro. Que Deus nos dê força, meus irmãos, para atravessar esse período. Enfim, jamais perderemos a fé. Enquanto houver a oportunidade de falar, estaremos sempre aqui. E peço, inclusive, que você que entende isso, meu irmão, nos apoie.
se torne um membro do canal, deixe aquele like, comente. Você pode até pensar, ah, Davi, eu vou falar o quê? Qualquer pensamento que você tem, meu irmão, junta, soma, pode ter certeza disso, ajuda muito aqui a gente. Inclusive a perceber outras coisas que nós não percebemos. Eu não faço o canal sozinho, já disse a vocês. Então você vai somar muito.